Terço do perdão de Jesus. Senhor Jesus, eu quero agora me prostrar diante da maior prova do teu amor por mim, a tua cruz redentora. Reconheço todo o meu pecado que pesou sobre teu corpo, fazendo com que teu sangue jorrasse para o perdão destes mesmos pecados. Ó Jesus, eu te peço, perdoa-me por todo o mal instalado em meu coração, por toda raiz de ódio, inveja, gula, julgamento, maledicência, mentira, egoísmo, orgulho, vaidade, vícios e desregramento, preguiça, avareza, sensualidade, soberba e impaciência. Eu me arrependo também de toda infidelidade a ti, das vezes que busquei a solução para os meus problemas em lugares onde não te professavam como o único e verdadeiro Deus e Senhor. Senhor, eu reconheço toda a minha fraqueza e te peço agora, dá-me a força do teu Espírito Santo para que eu não volte mais a pecar. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Senhor, eu reconheço toda a minha fraqueza e te peço agora, dá-me a força do teu Espírito Santo para que eu não volte mais a pecar. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Senhor, eu reconheço toda a minha fraqueza e te peço agora, dá-me a força do teu Espírito Santo para que eu não volte mais a pecar. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão.
Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Senhor, eu reconheço toda a minha fraqueza e te peço agora, dá-me a força do teu Espírito Santo para que eu não volte mais a pecar. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Senhor, eu reconheço toda a minha fraqueza e te peço agora, dá-me a força do teu Espírito Santo para que eu não volte mais a pecar. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, perdoe os meus pecados. Jesus, eu me arrependo e te peço perdão.